Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer roupinha para o meu cachorro, que ele tá sem, ele tá com duas, só que tá fazendo muito frio à noite, então como tá de dia eu vou fazer agora. E aí eu vou usar essa calça aqui flanelada, comprei lá no brechó, tá? E ela é de criança, bem pequenininha, e ela é muito quentinha, ele não, ele gosta de ficar mordendo. Então eu acho que eu consigo fazer três peças aqui, então eu faço uma desse lado, outra dessa e uma roupinha aqui. Tava tentando medir nele, né? Só que ele não deixa, gente. Ele, olha, ele não gosta. Ele morde, ó. Aí eu vou medir ele com a fita e depois eu meço aqui certinho. Esse é o antes da calça. Esse é um exemplo de molde que eu já usei, porque a frente tem que ser menor e as costas ser mais compridinha e arredondada, senão o cachorro não consegue fazer xixi. E esse é um molde com manga que tem que costurar nas laterais. Mas eu já tinha esse daí já pronto aqui, então achei mais fácil usar essa roupinha que já tá feita. E aí eu só dobrei ela no meio e usei a barra da calça como guia. Então, não precisei costurar nada, porque já estava costurado. Caso você tenha um tecido aberto, aí é mais fácil você fazer esse molde aberto do que fazer as costuras, sabe? Tem que lembrar de fazer o buraco para passar os braços ou fazer a manga. Então, eu dobro o tecido em dois para já fazer o círculo completo. Assim, o círculo fica assimétrico. Vou estar usando o elástico da cintura para colocar aqui na faixa da frente, da barriguinha e do peito, porque ele está crescendo muito, então precisa de elástico para não perder rápido a roupinha. Então, vou cortar aí no meio para colocar a extensão, ou você já faz o molde e a roupinha já aberta. Então, depende muito de como está seu tecido, mas caso for uma calça, assim fica mais fácil. Decidi colocar duas tirinhas, porque mais vai ficar, acho que, muita coisa. Vou deixar 9 centímetros para a tirinha. E a única parte que eu vou costurar. Eu vesti no meu cachorro e a parte de cima, da faixa de cima, que fica ali próximo ao peito, próximo ao pescoço, ficou com 9 centímetros e a de baixo ali ficou com 5. Essas medidas eu tô passando, mas varia muito de cachorro para cachorro, de qual o tamanho, o peso. Bom, essa parte ficou assim. E agora eu vou fazer o acabamento na parte de cima, vou dar uma dobrada para dentro, para o acabamento ficar melhor mesmo. E nessa partinha de trás também, porque ficou um pouquinho grande nele. E depois eu solto quando ele crescer. Fazer a costura rapidinho à mão mesmo. Olha, gente, como ficou a roupinha, meu lindo! Olha, de frente ficou assim. E essa parte aqui lá do cos, que tinha elástico, ficou fofinho, né? Agora eu vou fazer as outras duas roupinhas, tá bom? Fiz mais essas duas roupinhas, que uma ficou maiorzinha, outra menorzinha, mas não tem problema. Essa daqui ficou certinha na parte de trás, já essa outra ela ficou meio desigual, porque foi a sobra do tecido que eu fui juntando.